procurar, filha da puta. Cara vem andando mágico, né? Mágico não, não físico. O sagrado, sei lá qual que é o dano desse cara. Ah, como não foi, tá?
Mentira. Matou meu negócio? Ah, não, ele matou. Ele tinha matado meu negócio. Corre.
is over, I see. I do solemnly swear to every living being and every living soul. Now cometh the age of the stars, a 1,000-year voyage under the wisdom of the moon. Here beginneth the chill night that encompasses all, reaching the great beyond. Into fear, doubt, and loneliness, as the path stretcheth into darkness. Well then, shall we? My fair consort eternal.